Nossa, amiga, você tá sabendo de G-Style? Nossa, ele me pegou de jeito, mas foi o todinho. Você sabe, né, que eu vou dar pra ele de novo, porque ele foge muito gostoso. Quer transar, então vem pra base, vem novinha, sem massagem. É só procurar meu contato e me chamar no WhatsApp. Pago o Uber pra você, tô doido pra te fuder. Hoje eu como sua xota até o dia amanhecer. O meu quarto é simplesão, mas tu fica à vontade. Eu boto fogo no balão e começa a sacanagem. Tu sentando desse jeito novinha, eu fico louco. E como é bom fuder, como é bom fuder, na onda do bolt. Tu sentando desse jeito novinha, eu fico louco. E como é bom fuder, na onda do bolo, como é bom fuder. Na onda do bolo, como é bom fuder. Na onda do bolo. Nada melhor do que fazer um sexo na hora da quer transar, então vem pra base, vem novinha, sem massagem. É só procurar meu contato e me chamar no WhatsApp. Pago o Uber pra você, tô doido pra te fuder. Hoje eu como sua xota até o dia amanhecer. O meu quarto é simplesão, mas tu fica à vontade. Eu boto fogo no balão e começa a sacanagem. Tu sentando desse jeito novinha, eu fico louco. E como é bom fuder. Quando o PH chega lá no YouTube, fudeu. Como é bom fuder, na onda do bolt. Tu sentando desse jeito novinha, eu fico louco. E como é bom fuder, na onda do bolt. Como é bom fuder, na onda do bolo, como é bom fuder. Na onda do bolo, na onda do bolo. Nada melhor do que fazer um sexo na onda da planta.